um rapaz de 23 anos foi executado a tiros no meio da rua. As informações sobre esse caso, só o DF Alerta te mostra. Com os detalhes, Cleuto Barbosa, na tela. A equipe do DF Alerta está na quadra 333 do Del Lago 2, na região do Paranoá. Local de mais um homicídio no Distrito Federal. O indivíduo de 23 anos foi assassinado a tiros durante o começo da noite. E os detalhes dessa ocorrência você acompanha agora. São poucas as informações em relação a esse crime, local que agora passa pela perícia do Instituto de Criminalística do Distrito Federal. Sabe-se apenas que, por volta das 11h30, pessoas que moram próximas aqui à quadra 333 ligaram para a polícia informando que um rapaz tinha levado um tiro. Quando os policiais chegaram no local, era o Iago Guimarães, de 23 anos. Não há cápsulas no local, que supõe-se que tenha sido utilizado um revólver. O local ficou isolado e agora a perícia faz o seu trabalho para tentar identificar, dar início às investigações para chegar no autor e também a motivação desse caso, já que ninguém viu, ninguém sabe, nem quantos eram os autores, como chegaram ao local. Só escutaram os tiros, pelo menos o que disseram, e quando saíram, encontraram o Iago já sem vida. Trabalho minucioso da perícia, os agentes do Instituto de Criminalística, para tentar encontrar o mínimo vestígio possível que chegue ao autor do crime e também identificar até a arma que foi utilizada. Os peritos tentam trabalhar da melhor maneira possível para preservar tudo que está na cena do crime, para que eles consigam aí passar as informações para os agentes e também a localização do autor. Apesar de haver várias festas, vários bares abertos nas duas ruas próximas, ninguém viu, ninguém sabe como aconteceu, apenas ouviram os tiros. Segundo o que pouco falou os policiais, os agentes da 6ª DP, a vítima teria passagens pela polícia, mas não sabem precisar por quais crimes. Os agentes da 6ª DP vão investigar a partir de agora para tentar chegar no autor desse crime e também a motivação que levou a tirar a vida de um jovem de 23 anos. DF Alerta, a verdade na lata.